Bom dia, boa tarde, boa noite aí para quem está assistindo no seu respectivo horário. E hoje eu quero conversar com você sobre os fatores de risco sobre o câncer de pênis. Quais são? Existe algum deles que a gente pode controlar? Mas antes, não deixa de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ative o sininho aí, clica no sininho aí para ativar as notificações. O câncer de pênis, ele é basicamente um câncer que é muito mais comum nos países subdesenvolvidos. É muito mais raro a gente encontrar trabalhos de câncer de pênis que foram feitos na Europa ou Estados Unidos por conta da baixa incidência desse tipo de tumor nesses países. O câncer de pênis normalmente atinge mais os idosos acima dos 60 anos e existem alguns fatores que podem aumentar a chance desse câncer aparecer. O primeiro deles é a fimose. A fimose pode aumentar em até 10 vezes a chance de você ter um câncer de pênis. Então, se você tem fimose, tinha na infância e não operou, ou se você desenvolveu a fimose depois de adulto, trate de operar a fimose, porque ela sim é um grande fator para você predispor a ter o câncer de pênis. A gente sabe que o câncer de pênis é muito mais comum nos países subdesenvolvidos por conta da má higienização, da condição sanitária do nosso país. Então, na verdade, o grande fator de risco é a falta de higiene. Então, isso normalmente a gente observa na população mais carente, que essa falta de higiene é o que predispõe à formação aí do desenvolvimento de um câncer de pênis. Outro grande fator de risco que tem aumentado muito nos últimos anos é o HPV. O HPV é o principal causador do câncer de colo de útero nas mulheres e atualmente ele vem aparecendo muito nos cânceres de pênis. Hoje em dia, toda vez que a gente faz uma cirurgia para retirar um tumor no pênis, a gente manda esse material para análise e até metade dos casos esses tumores estão relacionados ao HPV. Então, se você tem contato, já teve contato com alguém que teve HPV, ou se você já teve HPV, não deixa de fazer seu acompanhamento, porque a gente pode detectar a lesão pré-maligna, ou seja, aquela que ainda não é câncer, mas pode virar, tá certo? Outro fator é o HIV. Pacientes que têm AIDS, por questão de imunodeficiência, por questão de comprometimento do sistema imunológico, tem uma chance aí em torno de 4 vezes maior de desenvolver um câncer de pênis, tá certo? Então não deixe aí de fazer o acompanhamento certinho com o seu infectologista para poder controlar esses fatores de risco. E o último deles, que ainda bem vem diminuindo bastante, é a prática de sexo com animais. Isso chamado de zoofilia, antigamente era muito mais comum, hoje em dia vem sendo mais rara por conta da urbanização. Mas ainda a gente pega, principalmente pacientes advindos do interior, da parte da zona rural do país, isso ainda acontece. A zoofilia aumenta aí o risco de desenvolvimento de câncer de pênis em até 2 vezes, tá? Nesse vídeo aqui, para não me alongar muito, eu não vou falar sobre o tratamento, eu vou falar isso futuramente, mas espero que tenham gostado. Se tiver alguma dúvida referente a isso, pode deixar nos comentários aqui abaixo, que eu respondo para vocês. Mas obrigado e até a próxima.